ASMR, calma aí. ASMR comendo. Shoyu. Yuri. E com Guilherme. Gente. Mas parece a mesma voz, né, pai? É. Gente. Vamos comer shoyu. Não, é apimentado da China com shoyu. É. Tá quente, Yuri? Não sei. É apimentado? É, um pouquinho. Tori. É apimentado, né? É apimentado, né? Não. Não? Não. É apimentado. Um pouco. Gostoso. Achei gostoso. Eu achei gostoso. Também. Nossa, me queimou minha boca. Calma, Yuri. Não, queimou minha boca. Sério, não. Queimou minha boca, caramba. Quer roubar minha maquita, vai ganhar um miojinho. Pelo amor de Deus. Miojinho. Se roubar minha maquita, vai roubar um 6-7. Eu roubei o seu miojinho. Ai, meu pescoço. Pega água. Não, gente, tem jeito não. Tá ardendo? Sim. Cheguei. Gente, arde muito. Verdade. Mano, minhas tripas, trip-trop. Tropa minhas tripas. Trip-trop. Tropa minhas tripas. Parecendo as guerreiras do Arrebentop. Comendo só miojo do caramba. Não gostei, não. Gostou? Eu gostei. Vai comer. Eu Vai gostei, mas tá apimentado. Oxi! Apareceu no meu canal, tio. Parece Vai aparecer no meu canal, né, pai? boto mesmo. Vai. Começar a gravar com minha família. Também. Acabei de achar uma carne. Deixa eu ver se eu acho. Uma carne aqui, ó. Carninha. Carne. Oxi. Calma. Ih, a carne sumiu. Aqui, ó, a carne. Ó, tem outra carne aqui, ó. Achei uma carne. Desse tamanho, Guilherme. Não tem nada, não. Ó, gente, uma carne. Você se matar, sabe? Seu pai que quer, sei o quê. Uma carninha. Mostra aí pra galerinha do YouTube. A carninha caiu agora. Aqui, ó, Gente. a carninha. Carne é boa. A carne é boa, mas... A carninha, gente. É o tamanho da carninha. Mas é mais pequeno. O meu foi mais pequeno ainda. Velho. Tá bom, mas tá apimentado. Tá bom, mas tá apimentado. Esse dono tem que tirar essas coisas apimentadas. Vai lá, velho. Participa. Verdade. Daqui a pouco nós vamos virar malogo, correndo, nem doido. Daqui a pouco nós vamos virar malogo, correndo. Que calor. Não, vou beber água. Não, gente. Que calor é esse? Já basta o calor. Agora é negócio de é gelado. Já basta o calor. Agora é negócio apimentado. Não.
Jamais com isso, esse miojo. Verdade, jamais. Daí a pouco nós vamos pedir mais. Quer que nossa boca fica quente? Não, eu gostei. Nossa, nós temos que arrumar. O quê? Olha, Liara. Não é só teu não, oxi. Deixa no meio. Ah, vem, quase caindo. Credo. Auê, auê. Todo mundo dá rota. A rota, na verdade. A rota. Olha aqui. Já faço isso um monte de vezes. Liara. Calma. A carninha. Calma, deixa. A carninha. Calma. Yuri. Não. Me deu uma vontade de falar. Liara. Tá zoando. Faz nada. Não, não, gostei, sério. Liara. Yuri. Pimentado pra caramba, mano. É. Terminamos, né? Não, falta mais ainda. 30 arroz pra acabar. Que 30 arroz o quê? Já terminamos, vem. Calma, vamos fazer um conteúdo. Calma aí. Calma. Daí foi apimentado pra caramba. No reaction, no reaction. Calma aí, gente. Dá vontade de falar. Xinga, xunga, xanaya, lirili, larela. Xinga, xu. Arigoti. Shona. Arigati. Marigasto. Shona. Creio que tô Shonica. Zoeira. Vai. Zoeira. Agora nós falamos no reaction, enfim. No reaction. Fim.